Fala galera, tudo bem? Felipe Rocha falando. Tô aqui hoje, ó, com nosso amigo Samuel Samuca. E o Samuel hoje vai fazer uma adaptação para mim no leme do caiaque. Esse aqui é o leme do caiaque do Samuel. Rapaz, cala a boca. Esse aqui é o leme do caiaque do Samuel. Cadê o do Samuel? Menino, cala a boca, menino, que eu vou gravar. É sério, cala a boca. Esse aqui é o leme do caiaque do Samuel, ó. E a gente vai. Rapaz, vou botar você pra ir pra casa. Pare com isso. Pesca, eu já ajeito aqui no canal. Ele vai cortar o banheiro. Então, pessoal, a gente vai fazer isso aqui, ó. O leme do caiaque normal é esse leme aqui, ó. Do caiaque Hulk. E a gente vai deixar ele como, Samuel? Dessa forma aqui, ó. A gente vai alongar para o caiaque poder fazer a volta mais fechada aí, ó. Como a gente sabe, o caiaque ele demora muito para fazer a volta e ele dessa forma vai ganhar mais agilidade aí. Então o Samuel vai fazer esse trabalho pra gente. Usando ACM. ACM, material, ó. Material muito leve e resistente, que é usado, que a gente trabalha na minha empresa com estrutura e fachadas. Faça a propaganda da empresa aí. A Lumivitro trabalha com vidro e fachada também, né? Então, pessoal, acompanha aí, viu? Se você precisar de algum serviço aí. Esse aqui, certo? Ele vai ficar mais ou menos aqui. Ele vai ficar aqui dentro. Isso aqui eu faço esse recorte aqui pra vir aqui, ó. Certo? Ficar encaixado assim dentro, dentro. Então, mais ou menos isso. Aí vai dar esse recorte aqui, dentro do lado do outro. Aqui, mais ou menos isso. Beleza? Tendo noção. No caso de ponto, eu que não quis ir atrás de peixe grande. Correndo peixe grande, eu bati em cima do cardume do galo de coxinha. Ah, mano, o galo é top demais, pô. Nem aquela pescaria que eu fiz lá no francês de galo. Eu não quis nem peixe, já vou pra galho, não, deixa aqui. Dá acabamento para a caixa de vidro.
Vai fazendo ajuste, galera, até chegar no ponto aí, ó, que encaixa certinho lá, tá vendo? Pronto, galera, o Samuel finalizando, terminou já o leme aí, ó, top, top, top de linha, beleza? Mostra aí, Samuel, pra galera ver como é que ficou. E aí, galera? Isso aí, ó, o leme... alongado e dá até um reforço, fica mais resistente. Qual as medidas, Samuel? Tem como passar a medida pra você? 40 por 12, ele tá dentro, até as quilhazinhas, tá tudo... Valeu, essa foi a dica de hoje. Um forte abraço aí e até a próxima.